você estiver assistindo esse vídeo, meu filho, pelo amor de Deus, para de roncar, eu não aguento mais. Você tá me deixando ficar a noite acordada com essas olheiras. Cansada, eu vou ficar velha, porque eu não tô dormindo direito. Você não deixa eu dormir, pelo amor de Deus. Para de roncar, pelo amor de Deus. Não aguento mais.